mim. Vira mais e mais aqui, agora pra mim. Pra trás um eu, empregado estou, seletividade. Eu não tenho nada, não tenho nada. Ele não tem nada, só está com fome. Irmãos em desgraça, mas temos sonho. Amanhã trabalhar. Estão de novo atrasados. Ontem já disse, não cheguei mais tarde. Já disse que são muito lentos, que não são eficientes. Não fetem minha prosperidade. Acabou a paciência, acabou o compromisso. Acabou a paciência, acabou o compromisso. Mas temos um sonho, amanhã trabalhar. Tinha nosso sonho.